Sobre esse contrato, eu não quero lhe importunar. Estou apenas cuidando de você, Yasadiki. Não é nenhuma inconveniência enfrentar nossos opressores como fazem os ocultos. Você acha que vai ser algum tipo de herói um dia, o próximo Gilgamesh? Não. Sou apenas filho de um servidor público que dedicou sua vida ao bem de seu povo. Apenas para ser menosprezado e esquecido. Mas me sinto honrado por pensar que eu poderia alcançar tais alturas. Só consigo almejar elas. Não foi nada disso que eu disse. Mas foi o que eu ouvi. Quantas aglomerações. Deve estar acontecendo algo importante. O califa foi convocado ao Palácio de Inverno. Certamente a comitiva dele está impulsionando tal multidão. Talvez estejam a fim de fazer doações. Ah, entendi o que quer dizer. Um truquezinho para nos deixar espertos. Se o contrato não nos alimentar, o califado vai. O comerciante deixou a bolsa dele na mesa. Vamos começar com uma fácil. É melhor ir embora antes que reparem. Vem cá! Prepare-se. Vou escolher. Um olho aguçado e uma mão ágil. Uma dupla formidável. Ali. Aquele nervosinho. Ele deve ter alguma coisa de valor. Se importa de voltar aqui? Um trombadinha. Guardas! Socorro! E ali, naquela tenda, ela tem dinheiro. Muito bem. Você realmente é o mestre dos ladrões de âmbar. Ah, tá com inveja. Claro que não, ó grande ladrão de bolsas. Ridícula. Vamos, estamos atrasados para o dervis. Eles parecem agitados. O que? Amin, como é que tá o joelho? Muito melhor, Bassin. Eu o enfaixei e descansei por alguns dias, como sugeriu. Que bom. Contanto que todo dia seja melhor que o anterior e você não exagere, vai se recuperar logo.
Isso já aconteceu com você? É por isso que sabe o tratamento? Conheço bem arranhões e machucados, mas já aprendi a evitá-los. E você devia fazer o mesmo. Olha, suas sandálias estão gastas e não têm aderência. Seus joelhos estão levando todo o impacto dos seus movimentos. Temos que arranjar algo melhor para você, um calçado que caiba. Mas essa parte não é fácil. Tem vários nas mesquitas. Vou achar um par melhor lá. Se você não julgar. Ha! Não olha pra mim, hein? Isso é entre você e Alá, Sadiq. Eles parecem agitados. O que será que vamos ouvir hoje? Com certeza tão exagerado. Ferme! Basim, o califa chegou com a corte. Você os viu? Eu não vi. Mas conheci alguns de seus comerciantes nos mercados. Eu os vi de perto. Al-Mutawakkil é muito maior do que eu imaginei. Um homem imponente. É claro. Ele se esbalda com comida servida com os melhores temperos que nós só podemos sonhar em experimentar um dia. Ouvi conversa sobre uma visita importante, mas não posso dizer de quem ouvi. Jurei guardar segredo. Vou adivinhar. Hala, a filha do guarda do palácio. O quê? Como você sabia? Eu sei aonde você vai quando diz que vai buscar água. Ela é gentil, é uma boa amiga. E um dia, talvez mais que amiga. Ah, oh, Basim. Eu tô falando sério. Ela vai te ajudar a ficar longe de problemas. Você tá precisando disso. Até mais, Fermi. Com certeza, estão exagerando. Arlan, Basim. Vem cá, vem cá. Roubou alguma coisa boa hoje? Ai, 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 ai. Que garoto preguiçoso. Estávamos te esperando. Alguém tem que planejar nossas refeições. Esperem. Comida. Eu não mostraria isso nos mercados. Confie em mim. Vaza Daya. Ela usa muita manteiga. Usa mesmo. Você parece cansado. Está bem. Nada que uma boa aventura não resolva. Do que precisam? Um livro de contas no porto. Sozinha não vale nada. Mas a informação que tem nele é valiosa para eles. Ah, isso é muito fácil. Não tem nada mais difícil. Eu posso fazer mais. Não me importo com seu ego. Tem muitos guardas do califa aqui. E você tem que se lembrar disso. Você se preocupa mais comigo agora do que quando moramos em Bagdá. Minha preocupação é igual. Só envelheci e cansei de esconder isso. Traga o livro para cá, rápido. Não conversamos sobre o meu pagamento. E não vamos. Não até o trabalho estar feito. Você sabe como eles são. Que surpresa. Ele é só um mensageiro. E você ainda é só um garoto de recados. Pode fazer isso sozinho. Eles tinham espadas e lanças? Claro que sim. São soldados. Eu queria roubar uma espada ou um capacete. Qual foi o último registro do que recebemos? 16 caixotes, um baú, 6 sacolas. Da última vez que verifiquei o livro de contas, só restavam 3 caixotes. Dê aos encarregados deles até amanhã à noite. Se eles não aparecerem, vamos supor que esqueceram as mercadorias. Abram. Fiquem com o que quiserem. Joguem o resto fora. Espere aqui. Se me virem,
Vou ter que fugir. Ainda bem que eu consigo passar desses guardas fracotes. Trancado. Um pequeno contratempo. Ali pode ser o que eu estou procurando. O que será que tem nesse livro de contas? Eu acho que eu consigo fazer o velho de Avis falar sobre o contrato.
Poderíamos ter alguns olhos nessa cidade. Vou ver o que posso fazer. Ela parece importante. Você devia negociar um pagamento melhor. Shhh. Ah, mas sim. Bem na hora. Conseguiu? Sem problema. Me dá isso. Você é um deles. Aqui. Parece que foi entregue hoje de manhã. Tem certeza de que é o baú que está procurando? Tenho certeza. Pague o garoto. Se precisar roubar alguma coisa, sou o cara certo. Dervis pode confirmar. Ele me deu todos os seus contratos. Então você fez a sua parte. Posso fazer mais. Dois dos meus melhores homens morreram nessa busca. Duvido que um ladrãozinho se sairia melhor. Então deixe eu me juntar a vocês. Tem duas vagas aí. Melhor eu pegar metade desse pagamento pelo insulto. Obrigado, Dervis. Escute aqui, Bassin. Se quiser continuar trabalhando comigo, fique na sua e de boca fechada. Por que se humilhou daquele jeito? De que jeito? Como mendigo. Desesperado para que te notassem. Desesperado? Mihal, sou bom no que eu faço. Aquela mulher teria sorte de me ter. Mas ela não quer você. Você é um ladrão de rua com os pés sujos. Para que se esforçar? Por que continua se humilhando desse jeito? Porque ser ladrão de rua não é a minha maior ambição. Tenho mais a oferecer ao mundo do que meus dedos ágeis. Só não perceberam isso ainda. Quase, Jacib. O que é isso? Ah, esta é a minha mais nova criação. Me ajuda a afastar comerciantes irritados quando eles me pegam fuçando as mercadorias. Acho que não vou ser afetado por isso. Você tá fedendo. O que aconteceu? Ah, estávamos pescando no porto desde hoje de manhã, mas não pegamos nada. O porto? Você viu ou ouviu alguma coisa sobre um baú? Ouvi. Um baú preto. Muito lindo. Uns guardas o levaram pro palácio. Shukran Lakaya Jassib. O que tá fazendo? Eles querem um baú, então eu vou pegá-lo. Aí eles vão ver. Não tem como te convencer, né? Então vamos fazer isso juntos. Se te pegarem no Palácio de Inverno, vão te matar na hora. Precisamos de um caminho seguro para entrar. E eu acho que sei onde podemos achar um. Isso se você tolerar que eu assuma a liderança para variar. Você não tem que se envolver, Nihal. Eu sei o que pensa sobre isso. É uma grande bobagem. Mas parece que isso não vai te impedir. Então eu vou junto. Pra te irritar até você desistir dessa ideia de roubar um baú do Palácio de Inverno do Califa. Falando desse jeito, você só me deixa mais animado. Nós vamos ou não? Mostra o caminho. Esse plano é insano, Bassi. Mesmo se conseguíssemos e se você se juntasse a eles. E aí? Você vai nos esquecer? Claro que não. Nihal, os interesses deles são os nossos interesses. Você, eu e todos os outros moradores de rua já foram deixados de lado, vivendo de restos e água suja. Posso ser um instrumento que nos vê fora dessa vida. Que vê que Jacib pode usar seus talentos para ser um artesão de verdade. Que vê que bons homens não são descartáveis como meu pai foi. E que nenhuma criança devia ficar pensando no dia de amanhã. Eu entendo o que quer dizer, Basim. Mas você fala de um mundo que não pode existir.
Nisso a gente discorda. Lá está, o Palácio de Inverno. Venha, por aqui. Tô atrás de você. Aqui. Vamos esperar o anoitecer. O lugar que você está não traz boas lembranças? Faz pouco tempo que estávamos aqui vendo nossos espólios, sob o céu noturno, exatamente assim. Naquela época, o risco era menor. E o prêmio também? Bem, antes de você receber o seu prêmio, tem que chegar até ele. E até onde eu sei, para isso vamos precisar ser criativos. Sempre dá para tentar o portão da frente. Você vai ter que me contar se isso funciona para você. Aonde você está indo? Tive uma ideia. Se você não tiver nenhuma, é melhor seguirmos a minha. Espera! Está escuro bastante. Vamos! Nihal! Já voltou pra mim, Vassin? Muito sensível. Eu sei que você odeia ficar sozinho. Ah, isso mesmo. Fica de olho aberto. Tem alguns guardas por ali. Molho de lima, romã e limão. Ah, já estou sentindo gosto. Quero ficar aqui além do necessário. Preste atenção. Melhor assim. Você viu os convidados? Que trajes esquisitos. Fique quieto. Desse jeito você só vai atrair. Essa porta pode ser a nossa entrada. Sem uma chave não vai dar. Procure em volta.
Você vai pagar! Evisceração! Tire um cochilo rápido, mas não rápido demais. Conseguiu achar uma chave? O Califa parece inquieto. O filho rebelde dele também não está ajudando. O jovem está curioso. É a primeira vez dele no palácio, não é? Acho que é melhor deixá-lo explorar. Atender as necessidades dele, afinal, esta reunião devia ser breve. Lá estão eles. Venha! Por ali. O Califa está esperando. Eles chegaram, Maulai. Fora, todos vocês. Quero vê-lo sozinho. Pai, me deixa ficar. Levem-no. Parece pesado. Nunca vamos conseguir tirá-lo do palácio. Então a gente vai ter que levar o que está dentro dele. Senhores, boas-vindas. Tudo está de acordo. Sei que isso é muito importante para você. Não se preocupe, ficará seguro aqui. Não vamos aceitar menos que isso. Vamos continuar o trabalho e voltar quando estivermos prontos. Prepare-se, Califa. Ah, e por acaso eu poderia ver o conteúdo? Se arriscaremos nossas vidas protegendo isso, temos que saber... Você não viu nada. Você não vai dizer nada. Entendeu? Sim, é claro. Esqueça o que eu disse. Agora é a nossa chance. Tem alguém vindo. Por aqui. Parece que não tem ninguém. Tudo bem, Bassin. Abra, pegue, corra. Bassin, depressa. Bassin. Tudo isso não é mais marmelada, Sassi. Marmid! Me dá isso! Você tem alguma ideia do que vão fazer comigo? Por favor, eu
Eu sinto muito. Isso. Isso é culpa sua. Pare. Por favor. Seu ladrão asqueroso. Não. Corra. Nihal, espera. Pare. Pegue o garoto. Fechando a área! Aí! Menos conversa, sim? E procure só pela... Ali! Preciso encontrá-la. Ela deve ter voltado para casa. Nihal! Nihal! Nihal? Na verdade, não. Você está bem? Que bom. Porque você precisa me explicar isso. Eu não sei do que está falando. Procure por ali. Conte o que aconteceu. O silêncio não é seu aliado aqui. Não é silêncio. Eu não sei explicar o que vi. Aquele objeto, ele fez alguma coisa comigo. Eu estava em outro lugar, com frio e assustado. Quando percebi, o califa já estava com as mãos no meu pescoço. Foi um acidente. Eu não queria... Eu só queria ajudar.
Temos que tirar você daqui. Tem um barco nas docas a oeste. O quê? Não, eu não posso ir embora. Eu tenho que achar a Nihal. Pare e pense, Basim. Os guardas do Calife estão procurando o assassino. Um ladrão jovem com a sua descrição. Eles não vão parar até te encontrar. E quando o fizerem, você não vai para a prisão. E sim uma cova rasa. Estou te dando uma segunda chance. Aceite-a. Nihal, Dervis, todos estão em perigo. Os soldados estão caçando todos que se parecem comigo. Estarei seguro se não despistar esses guardas. Estivesse vivo, isso não teria acontecido! Cuidado pra quem você aponta esse dedo, Basim! Roubar o palácio foi ideia sua! Só pra impressionar seus amiguinhos! Eu nos salvei! Você matou eles! Você fez isso! Eu acho que veio dali! Eu nunca mais quero te ver! Corre! Todos eles estão mortos. E era a mim que queriam castigar. Eu não posso ficar aqui. Não posso. Aí tá você! É ele? Acho que sim. Ótimo. Anda! O que você está fazendo? Não pense. Thank you.
Um novo dia. Mais um teste. Melhor eu voltar.